Gente, olha aqui tudo. Olha que netinho mais lindo, gente. Acabou de nascer um neto da Margarete Serrão. Gente, ele é muito lindo. Que mimo. Olha que criança linda. Acabou de nascer, gente, o filho do irmão da Virgínia, do William. Isso mesmo. E o nome da mulher dele, todo mundo já sabe, né? Melody. E gente, vocês acreditam que a criança já tem Instagram? Isso mesmo. Passada. Então, pessoal, olha a família crescendo, né? Que lindo. Maravilhoso. Eu amo a família pessoal. Esse homem aí, né? Que é um mulherenguinho, né? Ah, não. É tudo mentira. Agora que eu lembrei. Ai, meu Deus do céu. Olha, já ia levantar falso testemunho. Ah, agora que foi aquele professor, pessoal, lá, né? Meu Deus do céu, pessoal. E era tudo mentira. Não foi nada de processar a mulher, né? A Melody Barreto tá firme e forte com o neném. E a vovó já tá lá, a vovó coruja, mimando o neném. Ah, enfim, gente, ele é um homem reto, íntegro, ele não trai a esposa.